Os animais mais fortes da natureza são fascinantes predadores e sobreviventes. Besouro rinoceronte. Pode levantar 850 vezes seu próprio peso. Predadores, aves e lagartos. 2. Gorila. Impressionantes músculos para esmagar bambu. Predadores, humanos caçadores. 3. Águia careca. Força para capturar peixes em pleno voo. Predadores naturais escassos. 4. Tigre. Força para caçar búfalos. Predadores, humanos por caça ilegal. 5. Crocodilo do Nilo. Mordida incrivelmente poderosa. Predadores, humanos e leões jovens. 6. Anaconda. Constrição esmagadora. Predadores, grandes felinos. 7. Tubarão branco. Mandíbulas poderosas. Predadores, orcas e humanos. 8. Elefante africano. Força para derrubar árvores. Predadores, leões e humanos caçadores. 9. Urso polar. Força e resistência em climas extremos. Predadores, humanos caçadores. 10. Hipopótamo. Força surpreendente e comportamento agressivo. Predadores, humanos e leões. História. Capitão Cook avistou crocodilo gigante na Austrália em 1770. História. Elefantes usados em batalhas na antiguidade asiática por exércitos militares. Curiosidade. Hipopótamos não nadam, mas correm debaixo da água. Curiosidade. Tubarão branco pode cheirar uma gota de sangue a quilômetros.